Meus amigos dos canais ESPN, no ar a partir de agora o jogo 4 das finais do melhor basquete do mundo. The honor of country and her service, men and women. Para o hino nacional americano, como diria Fausto Silva, essa fera aí, meu, mais de 65 milhões de discos vendidos. Usher, galera! Please welcome eight-time Grammy winner and an esteemed member of the Cleveland Cavaliers family, Usher. Nacional no Cleveland Cavaliers desde 2005. Um banner, um mosaico.